legal. Tá bem, cada passo dá 8. Sangrando agora. É, é uma marca do lado de sangrando. Nossa, deve ter sido agora. Ali, ó, tá sangrando pra caramba. É do lado. Deve ter sido essa leuzinha. Na coxa. É. Deve ter sido agora. Deve ter sido agora. Maluco. Aqui ó, mais uma. Tem uma mãe aqui, né? Não? Esse tá bom. Deve ser um casal, né? Será que eles estão em Odindó também? Menino. Ela vai puxando. Ela vai no meu pai. Tá com dor no pescoço. Desde quando que ela tava? Bye, Drophy.